Estou aqui de volta com mais um vídeo no canal. Acabei de chegar da escola galera, com mais shorts vídeos do YouTube de mais Sing Me Monsters. Opa, saiu do YouTube. Tururu. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Bora começar aqui, né? De job e de planta. Acaba? Quero ver ele dormindo, calminha. Que bonitinho! Ele tá tururu. Stromboninho. Ele dormindo. Cadê a concha, bicho? Cadê a concha? Avestruz é outra voz. Ele canta pouco, né? Quero ver tu dormindo. Aí ele fica agachado. Oh, percebeu? Isso, culpa dele. Qual jogo que ele faz? Oh, o primeiro dia que lançou o Lume Besta, eu achava que era uma decoração. O dia que eu conheci o Lume Besta. Nossa, meio macabra. Macabro.
Ela é meio macabra. Eu quero dormir. Nossa! O olho dela foi pra baixo. Yehehe. Eu quero saber na Ilha Mística, que eu não sei. Que massa! Esse eu não sabia. Na Ilha Mística eu só escutava o iê dele. Iê. Porque eu não ligava. Ligava pro Michael Manner. Eu não ligava pra ninguém. Mostra seu som. Oh, o Buzinga não tem como falar. As duas ele é muito bom. Vocês já perceberam que o olho dele é um negócio de festa? Oxi, eu tenho que ir pro telebolha. Nossa, que bom! Ele aqui fazendo nada. Aqui, ó. Do MS Pokégamer. Mano, como será que é eles dormindo? Eu quero ver. Bolha já é dorminhoco? Já dorme? Ele que não consegue ir dormir? Ah, agora é o. Agora quem dorme é os bichinhos que os cavalos marinhos. E agora é ele que fica acordado. Aí a gente viu o som do catalisador, mas só tem nessa aí. Então vamos pular o catalisador, né? Ah, ele a gente não viu ele. Ah, ele fica debaixo da lã? Yolalei. Ele fala Yolalei. Só que no meio do Big Monsters é Eu Sonhei. Olá, Petindo.
Oh, um comentário muito massa. A mãe, fala oi pra visita. Filho, ok. Seja bem-vindo. Mano, quando ela abre a boca, ela faz. Que eu vi. Eu nunca vi que ela ficava batendo. Ela dormindo, todos os negocinhos ficam pra baixo. Eu odeio. E quando som é o pior monstro. Então, gente, olha o som dele. Ele não é bom. Ele não é muito bom. Explica a loja desse bicho, por favor. Ah, então ele faz o pula-pula. Ah, então, entendi. Ele que faz esse som pula-pula. Porque eu já escutei esse som na Ilha Mítica. Só que eu nunca sabia quem que era. Malanervo. Ele é muito bom. Oh, o Malanervo é bom, vai. Oh, a cabeça dele era uma pedra, agora que eu percebi. Linguipusa, o bicho mais feio de todos. Primeiramente, vesgo. Segundamente, tem minhoca dentro da boca dela. O som dele é bom, mais ou menos. Super ofertas boas Supermercados. Café brasileiro, pacote 500 gramas, 12,89. Feijão broto legal, 1 kg, 7,99. Óleo de soja Concórdia, 900 ml, 5,29. Lasanha Forno de Minas, 600 gramas, 9,90. Na loja ou no site. Ela é mó boa. Não sei o que vai fazer esse som. Nossa! O Alve Caixa Rara da ilha da Telietéria agrega muito. Nossa! A voz é muito engraçada.
Esse não lembro o que ele falava. Impressão minha, ele falou delinquente. Indício. Mano, imagina como que é difícil ativar. Com 116 monstros para ativar uma Ubibox na Ilha de Ouro. Deveria ser muito. Parece um Fire Player. Um calafrio. Era que mais parece um Galera, nós vamos acabando por aqui. Não esquecem de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nem Nossa, eu gostei frente, dia, a hora que vocês estão assistindo esse vídeo. Tchau, tchau.